tenho andado à procura de caminho diferente do que ensinam. Algo ali na frente chamou minha atenção e chamou meu coração. Pessoas reclamam de tudo que acontece, mas são as consequências de sua própria tese. Vou me perder, vou procurar a mim. Vou olhar e ver que estou longe do fim. Salve a ti e poderá mudar o mundo. Salve a ti e saia do fundo. Salve a ti, não deixe te alienar. Salve a ti, não deixe te contaminar.